perspectivas para esta noite de aniversário? Espero que corra tudo muito bem, não é? Trabalhei para isso, a casa é bonita, não é? A Pedra do Couto, é uma noite única, tem um DJ internacional que é o Beck, não é? Vamos ver como é que corre. As expectativas são muito boas, vamos ver. Hoje Gary Beck aqui na Pedra, pela primeira vez em Portugal, isto pode-se considerar uma rica prenda de anos? Eu espero que sim, não é? É uma aposta, não é? Um DJ internacional pela primeira vez, é uma aposta arrojada. Melhor sítio do que este não há, como a Pedra do Couto, para receber um DJ assim destes. E é um primeiro passo para outro patamar em que nós vamos chegar. O que é que podemos esperar da Pedra nesse próximo patamar? Podemos esperar muito, a Pedra tem 28 anos, é uma grande casa, na minha opinião a melhor casa, sou um bocado suspeito, mas é a melhor casa do país. E vai funcionar muito bem durante esta temporada. Sextas, sábados, especialmente sábados. Sempre em grande, com bons DJs e boas noites. Your first time here in Portugal. How is it running? Yeah, it's nice. It's very nice. Unfortunately, I flew in very late, so I haven't been able to see too much of Porto yet. And I fly away quite early tomorrow, so hopefully next time I come I can spend more time. So what do you think of this club? Good vibe. The sound system seems to be really good, so I'm looking forward to playing. Have you planned something special for tonight? I have quite a lot of new tracks that I haven't actually played out yet that are very good, which I will try tonight for the first time. So some of the people tonight will get a chance to hear them exclusively tonight. So yeah, I'm just going to do what I usually do, you know, try and get a good party atmosphere going. So should be fun. Plans for the future? Just to continue doing what I'm doing, I think, you know, try and release as much quality music as possible and continue to travel the world, you know, that's my plans. Estamos a festejar também o aniversário da Mariana Couto. Queres deixar uma mensagem de parabéns? Claro que sim. A Mariana é uma amiga minha, não é? E muitos parabéns, muitas felicidades e convidei para estar aqui junto na casa em que ela gosta, a casa dela que é a Pedra do Couto. Todos juntos, é tipo família. Diz-me como é que está a correr esta noite de aniversário? Muito bem, acho que se nota, não é? É um prazer tocar na Pedra do Couto e é isso, pronto, não tenho mais nada a dizer. Hoje estamos a fechar também o aniversário do João Guimarães. Queres deixar uma mensagem de parabéns? I love you, baby! Como meus amigos há bastante tempo, pessoas muito humildes, bonitas por dentro. Desejo muitas felicidades e um grande aniversário para eles, aos dois. A Mariana Couto é uma amiga minha, não há palavras para descrever, simplesmente desejo-lhe o melhor como DJ e como pessoa. João, parabéns, muitas felicidades e que a Pedra continue assim, sempre a bombar. Happy birthday! Hi, I'm Gary Beck and I'm with you at Mais Bonito.